A animação fica por conta do cortejo puxado por baianas em suas roupas típicas, levando os potes de águas de cheiro em meio às batucadas e fanfarras. São 8 quilômetros de caminhada, saindo da Igreja da Conceição da Praia até a Colina Sagrada, atravessando a Cidade Baixa. O seu início deu-se em torno de 1800, quando a igreja onde se concentrava a devoção a São Gonçalo do Amarante, no Rio Vermelho, foi demolida e a imagem do padroeiro de mulheres casadoras, tão cultuado pelas adeptas do candomblé, se transferiu para a Igreja do Bonfim, levando consigo a ruidosa festa que marcava o seu culto, que desceu o alto que levava o nome do santo e subiu a colina sagrada. Festa animada por batuques e regada a cheiros, o evento já era promovido por baianas que transferiram para o novo palco a velha devoção e, sincretizando o Senhor do Bonfim com Oxalá, ganharam acesso ao templo onde adentravam reverentes, majestosas e dançantes, ocupando-se da lavagem do piso da igreja com suas águas perfumadas. Ainda é signo de manifestação fortemente sincrética, marcando encontro entre candomblé e catolicismo, mas aos poucos foi se transformando em uma maneira de carnaval antecipado nas ruas de Salvador e sofrendo mudanças impostas pelo tempo e por valores, de modo que a lavagem propriamente dita é apenas parte, nem sempre a mais importante do ato. As baianas já não têm acesso ao interior da agora basílica e a lavagem é muito mais simbólica.